mesmo, neguinho. Quem fechou a terceira noite foi o pessoal do Boi Mamão, sim? Sim ou não? Sim, eu tenho uma coisa para falar para vocês. Boi comeu mamão e cagou nas quatro. É. Ah, tá certo. Essa é a gênese da banda. Ali no meu, como é que é o símbolo novo da banda exatamente? É isso que eu queria saber. Homenagem ao Mussum. É, assim. Mas como a gente tem uma grande banda da arena, quando a gente toca para 50 mil pessoas, todos... Alface, não saiu, era pra ter saído, vai sair, como é que tá a galera, quem quer ouvir o Boi Mamão, como é que tá de registro aí? Nossa cara de ficou Alface. Alface. Grandes lançamentos de Natal, o Alface não saiu, como também não saiu o Party Up, outros lançamentos do Banguela, então acho que vai estar saindo em janeiro aí, então a galera que tiver afim de pegar o Alface aí, fica esperto que vai estar por aí. O Alface não apodreceu e não é goiaba. Tá certo, tá certo. Me fala uma coisa, e depois vai pintar disquinho de vocês, quer dizer, independente disso, como é que faz pra levar o som do Boi Mamão pro disco? Quer dizer, do show não deve ter um igual, deve ser essa confusão que cada um muda. Quero saber, pra levar pro disco, como é que se existem dificuldades, se a coisa é fácil? A dificuldade é que a gente pode até ir atrás e tal. É que é aquele esquema do Brasil, né? Pra você gravar um disco, você tem que ter um DAC na mão, bancar, e a gente quer... quando for gravar nosso disco, quer fazer bem produzido, legal, então essa grana a gente não tem, então queria que, se possível, se alguém gostou do nosso trabalho, inclusive, a gente deixa a conta tudo, inclusive o Banguela, qualquer um que esteja afim de lançar a gente esse ano, tudo bem, aceitaremos. A gente já está com umas ideias novamente, mas é surpresa, vamos falar agora. Sempre surpresa. Duplo ao vivo, igual o Zappa.